Oi, gente! Tudo Tudo bom? ótimo, Por que Irene? será? Porque agora a sua terça-feira virou festa no Isso mesmo! E hoje é dia 11 de outubro, que é também dia do doce de leite, Ai, menino. Gente, doce de leite, que delícia, doce de leite. Obrigado, Minas Gerais, por essa bênção em nossas vidas. Então vamos celebrar esse dia aqui, ó, brindando com um delicioso café com Claro! E hoje a gente vai comentar sobre os piores momentos da estreia de Travessia e o quanto a nova novela das nove da Globo afundou a audiência da emissora, né? E também vamos contar tudo sobre o terrível acidente sofrido pela bolsa pomba da GK que acabou quebrando. Gente, custava tão caro aquela pomba, meu Deus do céu. Mas não é só isso, nós também temos novidades sobre a invasão hacker que a Record sofreu. Vocês lembram que a gente contou, né? E aí, gente, os hackers estão pedindo um valor milionário pra devolver os arquivos que eles roubaram da Record, pois gente. É. E olha, o nome do novo bebê da Cláudia Raia quebrou a internet e já é considerada uma mania nacional. Sim. E o Miguel Falabella, a gente passou o pior aniversário da vida dele, completou 66 anos ao lado de Daniele Vinix e foi o pior aniversário da vida de Miguel Falabella. A gente tem muita coisa pra falar. Claro. Então aquele conselhão de sempre, aperte bem os cintos que as emoções serão fortíssimas. Mas é óbvio que nós vamos descascar mais esse abacaxi pra você, Benzão. Bom, começando as fofocas de hoje com atualizações de um assunto que a gente comentou com vocês ontem, né? A gente contou que a Record sofreu um ataque hacker durante o final de semana que sequestrou todos os arquivos da Record, incluindo programas, quadros, matérias e até todo o acervo da emissora. Exatamente, né? Foi um desespero, foi um caos na Record esse final de semana, né, gente? Porque eles não tinham como colocar os programas no ar. Não. Qualquer coisa eles enfiavam Todo Mundo Odeia o Chris, que era a única coisa que tava na emissora, porque tá no DVD, porque é meio antiguinho, né? Rodrigo Faro mesmo teve que reprisar o programa dele de abril. A gente contou pra vocês, foi um desespero. Os bispos estão tudo doido tentando solucionar o problema, porque realmente, né, gente, é uma tremenda de uma dor de cabeça, né? Sim. Foi todo o acervo de arquivos da Record. Sabe o que a gente pensou ontem, depois de gravar o vídeo? Que afinal de Her está nesse sequestro, não é? Afinal, época, um dos momentos mais marcantes da história da televisão brasileira. A gente, a maior cagada da carreira da Ana Hickman. Sim. Não temos mais, porque sequestrar, levar embora. Afinal de Her, o primeiro reality show de cabelos do Brasil. Exatamente, né? Bom, e ontem a gente contou que a expectativa, né, do que estava acontecendo era que mais hora, menos hora, os hackers iriam pedir um resgate para devolver o conteúdo, e isso aconteceu, né? Pois. O UOL emitiu uma nota com as informações de um especialista em cibersegurança chamado Germán Fernandes, e segundo ele, ontem os hackers fizeram o pedido de resgate e estão pedindo pra Record o valor de 5 milhões de dólares, que dá, né, 25 milhões de reais. E caso não haja o pagamento, eles divulgarão todo o conteúdo, incluindo informações financeiras sigilosas da emissora, além de dados dos funcionários e e-mails sigilosos. Atenção pra baixaria, gente, porque esses dados sigilosos devem ter cada coisa cabulosa. Deve, né? Os e-mails dos bispo, os valores estratosféricos de gente que pede coisa mais. Inclusive, até vai rolar treta entre os próprios funcionários. Imagina se a Ana Hickman descobre que ela ganha menos que a Ticiane Pinheiro, por exemplo. Já é sinônimo de treta, entendeu? Um monte de coisa aí vai então acabar. Eu acho que são coisas desse nível, assim, sabe? Tipo, o famoso que recebe 2x e daí declara no imposto só x, sabe? Coisas assim. Vixe, tem isso ainda, né? Que é, como é que chama isso aí? É sonegação de imposto. É coisa que não é declarada, que depois da treta, porque o funcionário processa a Record porque não tava pagando a FGTS, nossa, sabe? Essas coisas assim. Quando a gente acha que eles estão na pior, gente. Então, o buraco é muito mais às baixo. Às vezes o acervo, né, é o de menos, né? Deve ter muito mais e-mailzinhos. É verdade. Dane-se as novelas, as séries, os quadros, as reportagens. Pode perder tudo, mas essas informações sigilosas, então, pelo amor de Santo Deus, não revele, seu hacker. Pelo amor de Custa Deus. Custam 5 milhões de dólares que eles estão pedindo, ah, né? Eu não sei. Não, eu acho que não. Acho que uns 15 reais já tava pago. Bom, segundo informações do especialista, esse valor de 5 milhões de dólares que os hackers estão pedindo já tem até um desconto que eles deram pra Record, né? Olha. Que parece que o valor inicial seria de 7 milhões de dólares, que é o equivalente a mais de 35 milhões de reais. Então já rolou uma pechincha. Então, né? Isso quer dizer que já teve, os bispos já trocaram uma ideia, né? Falaram assim, não, peraí, hacker, 7 milhões em dólares, tá sabendo quanto tá o dólar hoje em dia? Não vai ser possível. Mas se der uma quebrada, a gente consegue... Redonda pra baixo, né? Eles gostam de parcelar. Se os hackers estiverem assistindo, a gente sabe que a Record adora parcelar. O pessoal do Power Couple não ganhou o prêmio até hoje inteiro porque parcelaram em 3, 4 vezes. Às vezes vocês parcelar, então, maquininha de cartão onde todo mundo tem. Aí vai, né? Manda o link, sabe aquele negócio de mandar link pra parcelar através do link? Pode fazer. Exatamente. Bom, ainda segundo informações do UOL, o tal do Germán aí, né, teve acesso a imagens de chantagem que o grupo criminoso fez contra a Record. E ele diz, né, o cara lá, que os hackers teriam até oferecido uma consultoria a Record
Record para explicar como ocorreu a invasão e de que forma a Record pode se proteger no futuro. Eles são ótimos, bonzinhos demais, né? Eles teriam até dito em uma mensagem, né? Tivemos todo o tempo para estudar sua infraestrutura e vocês não são capazes de parar o ataque. Gente do céu, mas parece coisa de desenho animado. Achei que você ia falar de filme. Não, parece coisa de desenho animado de super-herói. Aliás, parece... de super-herói. Parece o inimigo do Bob Esponja. Como é que chama? Plankton. Parece o Plankton tentando a receita do Hambúrguer City. Siri do Bob Esponja, gente. Aquele robô dele. Pelo amor de Deus, gente, é bizarro demais então, isso. Né? E o mais engraçado é que a Record ainda não decidiu se eles vão pagar ou não pra ter as coisas de volta, né? É, porque acho que o problema aí não é nem as coisas vir à tona, né? O problema é ter dinheiro pra pagar, né? Porque 5 milhões de dólares aí, depois de tanta coisa que deu errado nesse último ano aí. Agora a fazenda também tá afundando, 5 milhões em dólar. Teria que tirar um pouquinho dali, um pouquinho aqui, não vai dar certo, né? Será que os bispos não podem pegar um dinheiro emprestado da igreja? Porque ali eu acho que tem. É, às vezes. Ali na igreja deve ter, naquele templo maior de Salomão lá, gente, ali eu acho que pode ter esse dinheiro. Às vezes vai rolar um compartilhamento, eu acho que pode. Bom, mas agora falando de coisa boa e então, informações reveladas também, né? Vocês lembram que alguns dias atrás a gente contou que a VTube, né, falou nas redes sociais que ela ia fazer um chá revelação pro seu bebê com Eliezer e que a festinha ia ter tema de BBB, né? Exatamente, BBB, baby, né, gente? Ai, que fofinho, eu achei ridículo, mas enfim. E essa festinha já vai acontecer nesse final de semana. Pois é, esse final de semana a gente vai saber qual é o sexo do filho da VTube com Eliezer. Eu tô ansioso, No final das contas, eu adoro acompanhar a vida de VTube e Eliezer, gente, porque que casal é esse, né? Animada, tão improvável, e agora eles vão ter um bebê baby. A gente vai saber como o Eliezer ficou depois das coisas que ele fez na cara também, Vocês viram que a gente postou lá no Instagram? Vocês viram aquele antes e depois? Que não tem o depois ainda, né? É o durante. Porque aquele depois é um durante. Que coisa horrível! Ele foi fazer uma plástica no nariz, mas ficou sem um dente, ninguém entendeu nada. E agora a gente também vai poder ver o resultado. Vai ser uma revelação da cara do Eli, né? Também. É verdade. Chá de muitas revelações. Vocês estão vendo, gente? A vida é uma grande piada. Olha as notícias que a gente tá falando. Não dá pra levar sério a vida. Não, né? Vocês estão entendendo? Bom, mas o que interessa desse assunto todo é que ontem teve uma outra grávida que também quis fazer essa revelação de um jeitinho diferente, que foi Cláudia Raia, né? Sim. Cláudia e seu marido Jarbas foram dar uma entrevista pra Ana Maria Braga no Mais Você e eles aproveitaram a ocasião, né, já que tava ali mesmo, pra fazer um chá revelação com a Ana Maria Braga, né? Aí no caso a Cláudia contou que eles vão ter um menino e que o menino vai se chamar Luca. Olha, gente, então Luca é o novo Enzo, porque vocês bem lembram que quando Cláudia Raia teve o Enzo, o primeiro filho dele, todo mundo teve um filho Enzo também, porque, ai, nome lindo, o nome do filho da Cláudia, Enzo, é italiano, pequeno, maravilhoso, né? Chique de grife, vamos botar. E aí veio uma legião de Enzo que invadiu o Brasil, hoje nós temos aí Enzos de 20, 21, 22, 23, 24, talvez 25 anos, e tudo por conta da Cláudia Raia, né? Pois agora a Luca vai virar a nova mania nacional pra nomes de bebês, né? Tanto que o Enzo, o primeiro filho, até foi até as redes sociais e disse, hoje, oficialmente, passa o bastão, que comece a nova era dos Luca, vem logo cheio de saúde, já te amo, moleque. É, eu acho que o Enzo foi o que mais gostou disso tudo, né? Que passou, realmente ninguém vai mais ligar pro Enzo, né? Imagina, ele entrava na turminha de escola nova, oi, como é seu nome? Enzo. E o seu? Enzo também. O dela também é Enzo, ele é Enzo e a professora se chama tia Enzo. É todo mundo Enzo. Ele não devia gostar muito, mas se você já tá gostando da fofoca, não esquece de clicar no like. Isso aí. Clica no dedão que tá pra cima pra gente poder continuar com o buchiche feliz e contente. Obrigado. Então vamos. Bom, enquanto Cláudia Raia tá aí comemorando, né, o novo bebê dela, tem um outro ator que não conseguiu comemorar o seu aniversário de 66 anos como ele queria, né? Pois é. Pra começo de conversa, vocês devem ter esbarrado, né, ter visto aí nos noticiários que no domingo um jatinho foi pousar no aeroporto de Congonhas, lá em São Paulo, mas acabou estourando um pneu, né, deslizou ali na pista, e o aeroporto ficou interditado por horas e horas, causando o cancelamento de mais de 300 voos, isso segundo a Associação Brasileira das Empresas Aéreas, né? Gente, 300 voos que não saíram, gente. São 300 voos. Não saíram, não chegaram. Com quantas centenas de pessoas cada um desses 300 voos tava ali, gente? Às vezes, quase 100 mil pessoas não puderam voar, não puderam chegar ao seu destino por causa desse jatinho que tava levando três pessoas, gente. Quem era? GK, a VTube e mais. A Jade ficou, né?
Só pode ser essas três. Três pessoas que atrapalharam a vida de milhares e milhares de pessoas. 300 voos na nossa época. E aí, às vezes ainda essas pessoas, essas três pessoas estavam numa festa. Elas foram encher a cara, voltaram e estragaram com a vida, atrapalharam a vida de milhares de pessoas. Caos instalado no Brasil inteiro, né? O Brasil inteiro parado, a aviação aérea do Brasil parada, porque as três lindas... derraparam lá, deu um ruimzinho pra elas. Ainda bem que não aconteceu nada, por isso que a gente tá... Não teve morte, só teve atraso. Exatamente. Que é quase morte. Bom, e com tantos voos, né, cancelados, atrasados e tudo mais, milhares e milhares de pessoas foram afetadas e tiveram dor de cabeça. Entre elas estava o ator Miguel Falabella, né? Miguel estava ali no aeroporto de Belo Horizonte, onde ele está em cartaz com uma peça, e por causa do seu voo cancelado, Miguel Falabella teve que passar a meia-noite do seu aniversário de 66 anos sentado no chão do aeroporto em Belo Horizonte, né? Mas pelo lado bom, ele não estava sozinho, ele estava com Daniele Vinicius, que ela também tá na peça em Belo Horizonte. Tomara que eles sejam pelo menos amigos, né? Porque às vezes a gente faz, a gente vê aí esses famosos, né? Fazendo trabalho e tal, principalmente teatro, novela, uhum. Passa ali aquela temporada fazendo ali com a pessoa, e depois que termina, fala, eu odiava uhum. ela. Era um saco trabalhar com então, ela. Pelo menos nas fotos que eles postaram, uhum. parece que eles se gostam. É, rola um carinho, assim, de colegas entre eles. Né? Eu acho, que foi sincero. Ou às vezes é o que tem, né? É o que tem pra janta, gente. Vai, é aqui meu aniversário, e do lado dela eu tô aqui no aniversário dele. Uhum. Não temos como escapar um do outro, então é isso que temos hoje. Você imagina pra você, né, que você já é uma certa idade, 66 anos, meu aniversário, estou aqui, né, em plena atividade, trabalhando no teatro, vou voltar para minha casa em São Paulo descansar, comemorar com meus entes queridos. E aí... Alguém. Três bonitas, vem um com o pneu jatinho, estoura, né? Estoura um pneu, estraga a sua festa de aniversário, voo de mais 99.999 pessoas. Ah, gente, passa-me um favor, você sabe? Tem que comemorar com a Daniele Vinicius no chão do aeroporto. É, né? Eu espero que Dani seja legal. Porque o que eu ouvi a respeito dela não é tão legal. É brincadeira, não é sei de nada. É, revela algo, eu nem sei, eu sabia. Não, é que eu ouvi umas fofocas aí, mas a pessoa é muito suspeita do que falou, gente. É cara. Mesmo? E por falar em coisas que deram errado, a gente comentou com vocês semana passada que a atriz Sarah Jessica Parker apareceu com uma bolsa pomba durante as gravações de uma série e que essa bolsa pomba era igualzinho a que a GK tinha aqui no Brasil, né? Exatamente. Pois muito que bem, parece que a GK não tem mais essa bolsa aqui no Brasil, essa bolsa pomba, né? Essa bolsa. Ontem o influenciador digital Lucas Angel mostrou nas suas redes sociais que ele pegou a bolsa pomba emprestada da GK pra sair, fazer várias coisas, desfilar com a bolsa pomba da GK, até que ele levou a bolsa num churrasco, onde ele acabou descuidando da bolsa pomba por alguns segundos e algo deu muito errado, é, né? Porque o que aconteceu, gente, a pomba da GK virou uma presa pra um cachorro que tava no churrasco, que pegou a pomba, mordeu a pomba inteira, quebrou a asinha da pomba, que na verdade é a tampa da bolsa, né? Porque a pomba é uma bolsa, a gente tem que lembrar isso. Que coisa ridícula. E aí também o pezinho da pomba, uhum. ele mastigou tudo, gente. Sim. Agora pense, gente, uma bolsa cara dessa, pois a pessoa em pé, esquece que é uma pomba, porque realmente é bizarro. Uma bolsa pomba é ridícula. Sim. A gente nunca vai superar essa bolsa ridícula. Mas, gente, é uma bolsa cara que você emprestou pro seu uhum. amigo. Seu amigo não teve o mínimo de cuidado. Não, foi pro churras. Acabou a sua. É, você imagina as pessoas que estão no churrasco, sabe? Tipo, de repente chega o cachorro com uma pomba na boca. Aí, tipo, as pessoas do churrasco, a gente tá com uma pomba na boca. Eu não, acho... não é uma pomba, é uma bolsa. Eu acho que as pessoas iam olhar, ah, é uma pomba. Ah, não, é um brinquedinho dele. É, também, né? Por quê? Não passa por um brinquedo de cachorrinho desde que você morde, vai. Parece, gente, porque é uma pomba de plástico. Sim. Mas ao mesmo tempo ela é uma bolsa de grife chique, caríssima. Cara, pra caramba. Não dá mais pra entender a vida, gente. Não, tá né? tudo perdendo sentido. Vocês estão vendo? É três pessoas que atrasam a vida de todo mundo. É uma bomba que é bolsa, que vira comida de cachorro, mas que na verdade é coisa de grife cara. Tá tudo bagunçado. Bom, mas pelo menos, né, assim, pra tentar estragar, consertar o prejuízo, né? O Lucas tentou consertar a bolsa, né? Que ele mostrou no videozinho que ele colocou nas redes sociais, que ele colou o dedinho da pomba que caiu com um super bonder, até que ficou, né? Pareceu que ficou bom, assim, vamos dizer, né? Não, não parece que quebrou, né? E ele também tentou colar a asinha, que é a tampa da bolsa, né? O problema é que daí a asinha, ela não abria mais e ficou uma fresta de quebrado ali, ou seja, virou um cofre pomba pra você colocar umas moedinhas. Ai, gente, mas aí, olha, eu acho que a boa vontade do Lucas Rangel
é admirável. É. Porque ele tentou consertar a cagada que ele mesmo fez de descuidar da bolsa e deixar ela virar, sim, petisco de cachorro. Porém, gente, por mais que ele tenha arrumado, é uma bolsa de 5 mil reais. Sim. É 5 mil reais essa pomba ridícula que é uma bolsa. Por mais que ele virou um cofrinho. É, mas é uma bolsa. Era pra continuar sendo uma bolsa. Você foi irresponsável. E obviamente que a GK ficou muito brava, né, gente? É quem não ficaria, né? É óbvio, porque, gente do céu, mas eu também não sei se dá pra defender a GK. Por que gastaste 5 mil numa pomba que é uma bolsa e que agora é um cofre, mas também já foi brinquedinho de cachorro? É tudo menos a bolsa. É, né? Na verdade, é uma bolsa versátil, né? Ela vira o que você quiser. Principalmente pesadelo e prejuízo, né? Porque, na verdade, foi o que acabou acontecendo. Um prejuízo milionário da parte da GK. É, tem que ver se essa amizade vai sobreviver a essa bolsa pomba, não é mesmo? Não, mas aí também não ia acabar a amizade. Eu acabaria. É, você acabaria do jeito que eu te conheço. Eu acabaria. Não precisava nem ser uma bolsa pomba. Pode ser uma bolsa qualquer, né? Porém, eu sou um pouquinho mais vivido que GK. Tenho um pouquinho mais de idade que ela. E parei de ser besta de prestar as coisas pros outros. É, entendeu? Porque foi desse mesmo jeito, quase, que eu perdi uma câmera digital uma vez com uma prima minha, Camila, inclusive. Nunca esqueci, viu, Camila? Faz 20 anos. Nunca esqueci aquelas câmeras CyberShot. Ai, empresta pra mim, tia. Quero levar no churrasco da turma da faculdade em Bragança Paulista, a terra da linguiça. Falei, tá bom, leva. Voltou como? Raspada, assim, ó. Uma vez encontrei Xuxa, pedi pra Xuxa tirar uma foto comigo. Xuxa, a Xuxa com essa pegou câmera. A câmera e falou, nossa, tá radinha. E a câmera custava mais ou menos o valor dessa bolsa, só que era uma câmera que eu usava pra trabalhar, estudar e fazer um monte de coisa, e ver a Xuxa. Tá vendo? Não empreste, não empreste. É, sempre dá problema lá pra frente, é, né? É. Bom, e já que a gente tá falando aí de vínculos que podem ou não ter acabado, não é, sim, mesmo? Essa semana o ator Chay Suede deu uma entrevista pra colunista Patrícia Kogut do O Globo, onde ele contou que ele teve que escolher, né, um tempo atrás, entre a Globo e a Netflix, né? Pra você que não lembra, uns tempos atrás começou a rodar por aí que o Chay iria interpretar o Ayrton Senna na série que a Netflix tá preparando sobre o Ayrton Senna, que é real, vai acontecer de verdade, né? Exatamente, inclusive já tem anos isso. Já, né, desde 2020, 21, mais ou menos. É, eu lembro até que o Chay começou a ficar parecido com o Ayrton Senna, como né? Assim? Que ele começou a aparecer com aqueles bonezinhos. Vocês lembram, gente, os bonezinhos do Senna que ele usava? E o Chay tem umas fotos dele com os bonés. E eu falava, gente, como assim? Ele lembra um pouco, né? O cabelinho mais comprido, assim. Então, eu não via, mas aí depois da coisa eu falei, ih, olha lá, gente. Igualzinho, né? Para, não é que para, parece. Eu achei parecido. Eu achei também. Na época era só meio que especulação. Ele começou a aparecer com esses bonés. Ah, será? Parece. Já tá entrando no personagem, alguma coisa assim, né? Ele fez plástica na cara. É, né? A gente não notou, né? É. Bom, mas no final das contas, isso acabou não acontecendo. Ele continuou na Globo, né? Ele fez Amor de Mãe até o final, quando as gravações foram retomadas depois do alto ali da pandemia, né? Sim. Depois foi confirmado em Travessia, que inclusive a gente vai falar mais sobre já, né? Exatamente. E aí, essa semana, o Chay contou pra Patrícia Kogut que ele optou por não fazer o Ayrton Senna pra se manter na Globo com um contrato de exclusividade que vai até 2025. Foi uma decisão dele, né? Sim. Segundo o Chay, a novela toma muitos meses do ator e que era o caso de se pensar com relação ao processo produtivo. E ele optou por fazer Travessia pela vontade dele de trabalhar com o diretor Mauro Mendonça Filho e também com a Glória Pérez, que é a autora da novela. Que é a autora, né, da novela. Ah, mas isso tudo tá lindinho, o discurso de Chay. Ele só esqueceu de dizer também que fazer uma novela na Globo dá muito mais visibilidade pra ele do que fazer uma série da Netflix, né, gente? Embora hoje em dia é difícil ver alguém que não assista produções da Netflix, mas, gente, novelas continuam sendo novelas, na Globo que continua sendo a Globo, que tem um alcance gigantesco e tá na casa de todo brasileiro. Pelo Netflix, menos no Brasil, é um alcance, exatamente, muito maior, né? É, novela é o maior produto cultural do nosso país, né, gente? Então, se você tem que escolher entre um e outro, é óbvio que um ator vai preferir, já que ele ainda tá sendo convidado, né, porque teve muita gente que migrou pra Netflix e companhia, mas na verdade não tava mais recebendo convite pra fazer novelinhas, né, gente? Agora, se o Chay tá recebendo convite pra ter papéis de destaque em novelas de destaque da Globo, é óbvio que ele vai optar ficar na Globo, sim, ao invés de ir pra Netflix. Inclusive, é o segundo fora que Netflix tá levando, né? Por conta de um artista ter optado a ficar na Globo, né? É, o primeiro que a gente lembra, a gente comentou bastante com vocês, foi do Marcos Mion, né? Que antes dele assinar com a Globo, depois dele ter sido demitido da Record, ele assinou com a Netflix, inclusive ele apresentava uns reality shows do Netflix, mas também, quando a Globo chamou, ele meio que ficou naquela e usou meio que a mesma desculpa. Ah, a Globo vai tomar todo o meu tempo, eu não vou ter
tempo pra me dedicar a Netflix. Mas óbvio que não, né? Olha agora, Marcos Mion tá reinando nas tardes de sábado. Verdade. No melhor trabalho da história da vida dele, da carreira dele, né? Então, realmente, é uma escolha pro bem da carreira, e né? E eles podem, às vezes, até cobrar mais pra ter essa exclusividade, né? Um contrato exclusivo pra nunca mais dar uma brechinha de aparecer aqui e ali, né? Exatamente. Isso sem falar que ganha muito mais seguidor em rede social, faz muito mais publicidade, ganha muito mais dinheiro, entendeu, gente? Só que não é isso, não. A baixaria acerca da novela Travessia desce mais uma ladeira. Mas antes da gente contar, eu quero falar com você que tá assistindo a gente pela primeira vez. Agora que a gente se encontrou nessa fofoca boa, a gente não pode mais se perder na internet. Então já clica aqui embaixo no botãozinho de inscreva-se se você estiver assistindo a gente pelo YouTube. Se estiver vendo pelo Facebook, é só clicar aqui em cima no botãozinho de seguir. Em qualquer um dos dois aplicativos, não esquece de acionar o sininho, e daí toda vez que a gente soltar um vídeo novinho aqui, ó, você vai receber uma deliciosa notificação no seu telefone. E daí é só pegar um bom cafezinho, acomodar bem o popozão, clicar e se divertir. Isso aí. Agora sim, bora continuar com o Buchicho. Bom, e por falar no Chay Suede, ontem aconteceu a grande estreia de Travessia, que é a nova novela das nove da Globo e que a gente tem comentado há tantas semanas, das expectativas, preparativos e tudo mais, né? Exatamente. Pra começo de conversa, a maior parte do primeiro capítulo foi da primeira fase da novela, que aparentemente se passa ali nos anos 2000, há uns 15, 20 anos atrás, né? A julgar pelos acontecimentos e também pelos celulares e monitores que apareciam nas cenas. Só por isso também, né, gente? Porque avisar, ninguém avisou, né? Não, não apareceu há X anos atrás, não apareceu ali. Não apareceu nada, não. Ficou super confuso, né? Sim. Aí a gente se baseou pelos celulares, que é aqueles de abrir assim, aqueles de flip. Anti-saudades, né? Hoje, eu tenho, hoje em dia, esses de flip que tem, custa caro pra caceta. É, não é a mesma coisa. E deve quebrar a tela no meio, essa porcaria. E os monitores de computador também, né, gente? Que tinha aquelas telas de tubo gigante em cima do balcão. Meu Deus do céu. Ah, os carros também, né? Que os carros eram dessa época, assim, mais ou menos anos 2000 e tal. Porque de resto, tava tudo igual. É, eu achei muito confuso, porque não era muito caracterizado na roupa das pessoas, na maneira de falar, né? Exatamente. Ficou meio estranho a gente tentar deduzir que época que era, né? E as pessoas também, né? Por exemplo, não era alguém fazendo o Humberto Martins mais jovem. Era o Humberto Martins velho fazendo o Humberto Martins há 20 anos atrás. Praticamente era isso. Aí tava meio difícil de entender direito, né? Outra coisa que deixou a gente confuso quanto à época foi que uma das cenas mostra o Guerra, que é o personagem do Humberto Martins, mostrando as tecnologias do novo empreendimento de construtora dele, né? E isso tudo em hologramas tecnológicos. Mas daí já confundiu, porque tinha o celular de flip, os monitor de tubo desse tamanho, aqueles carros velhos na rua, só que daí você vai ver a hora de mostrar a maquete do shopping ali no meio do negócio, do evento, era um holograma super... Isso aí não teve. Isso aí não teve, né, nos anos 2000. Não me lembro. Quando eu ia ver maquete nessa época aí, era tudo de isopor, tudo coisa de plástico. Não podia nem pôr a mão, né? Não, ixi, se pegasse pó, não tinha nem como limpar aquelas porcaria. Aí agora, lá na novela, imagina, tudo um holograma, uma luz neon, um negócio que ele subia, levantava, aí mudava. Dava umas piscadas, assim, de vez em quando. É, porque era muita tecnologia pra época, mas a tecnologia da época não era compatível, então dava um tilt. Exatamente, né? Inclusive, essa parte aí da novela só fica melhor, ou pior, dependendo do ponto de vista, né? Quando chega Grazi Massafera pra demonstrar uma loja virtual que eles iam fazer, onde você pode escolher roupas e modelagens através de hologramas e tem o seu próprio avatar te vestindo. A maior mentira, né, gente? Porque a gente bem sabe que nessa época aí que nós vivemos nos anos 2000, nem loja tinha direito na internet. Loja virtual na internet era difícil de você achar uma boa que prestasse, que entregava principalmente as coisas que você comprava. Agora imagina você ir num shopping e entrar numa loja virtual onde você vê o seu avatar. Gente, anos 2000, a gente tava preparado pro bug do milênio, que os videocassetes ia virar da meia-noite, ia quebrar tudo, ia explodir tudo, entendeu? Os videocassetes. Mas a Grazi podia comprar roupa ali. Ah, eu quero outra cor, eu quero deu um negócio, lia o olho dela pra pagar, você não precisava nem levar dinheiro, né? Imagina, foi outro dia que começamos a pagar com aproximação das coisas. Nem funciona direito hoje em dia. Não funciona direito. Eu não sei que realidade foi essa. A Glória Pérez devia estar doidona. Fazendo sei lá o quê, que ela viu essas coisas que nós não vimos, viu, gente? E pra piorar a situação, no final da cena aparece um holograma do pai do Humberto Martins, né? Que no caso, na época da novela, nos anos 2000, ele já era uma pessoa falecida, mas aí fizeram um holograma pro Humberto Martins ficar emocionadinho ali, dar uma brindadinha de champanhe com o pai falecido dele, né, gente? Só que ficou tosco demais. Ficou demais! E parece que pegaram um boneco do Papai Noel, trocaram a roupa por ele era menorzinho, que o tamanho natural, né? O negócio... Aí, no fim das contas,
negócio virou zoeira na internet. Às virou. Vezes esse foi até o propósito para a novela já viralizar, porque começaram a zoar até falando que parecia Mutantes da Record. Até faz um pouco de sentido, porque se realmente hackearam as Record lá e puxaram os arquivos 3D dos Mutantes, às vezes estão usando na Globo. Será que foi a Globo que hackeou então, a Record? Agora não faz sentido, porque agora nós estamos vendo a semelhança na novela que chegou ontem. Com os negócios virtuais. Ah, é muita coincidência, não é mesmo? Eu não tô querendo apontar o dedo pra ninguém. Não. Eu não tô querendo. Longe de mim. Isso não é uma denúncia, é apenas uma coincidência. Bom, e como eu falei, a maior parte da estreia de Travessia se passou na primeira fase X anos atrás. Daí então, os atores, eles precisavam parecer, de certa maneira, mais jovens ou pelo menos diferentes de como eles estariam na segunda fase, né? É verdade. E aí, né, a cenografia, não é a cenografia que fala, né? O pessoal da arte. Da Globo, precisou colocar perucas em alguns atores e atrizes, né? Eles tiveram um trabalhão pra isso. Eles entraram no Mercado Livre, pediram peruca, compraram e veio na entrega full. Porque só pode ser, gente, porque vocês viram a peruca da Vanessa Giacomo, tava gente? Muito feia. Mas é pior do que essas perucas que a gente tem aqui no Viral Fest, pra às vezes fazer umas imitação tosca. Pior que era, né? Gente, ela vai ver a costura aqui do nylon das perucas dela. Aquelas perucas brilhantes de plástico, é, né? De cabelo sintético, assim, ó. Nossa, mas não dava pra ver aquela toquinha. Coisa ridícula, gente. Pelo amor de Deus, não tinha uma... É que peruca é caro, né? Era pra usar só um dia. Então, daí não valia a pena o investimento, não, vamos né? pegar do Mercado Livre mesmo. É, ninguém vai perceber. Nossa, gente, mas não tinha no acervo umas peruquinhas mais bonitas pra colocar então, na capa? Eu achei, né? Se eu fosse ela, eu reclamava, sabe? Gastaram tanto com computação gráfica pra fazer as maquetes, o holograma do pai do Humberto. Aí na peruquinha pegaram a de R$39,90, dividiram em três no Mercado Livre. Foi isso. Bom, em compensação, no quesito casting, né, elenco, eles arrasaram em certos pontos, é, né? Verdade. Por exemplo, as crianças que estavam fazendo atores na primeira fase, anos atrás, eram muito parecidas com os atores do futuro da nova fase que entrou. Exatamente, né? Gente, a Brisa e o Ari, que são as crianças interpretando ali o que vai ser depois o Chay e a Lucy Alves, eles eram muito parecidos, que era da família. Demais, gente. Da conta, né? Parecia que era da perfeito, família, né? Parecia que era o irmão mais novo, né? Parece. Filho, né? De repente, não sei. Gente, mas era muito parecido. É assustador, e né? E às vezes rolou também uns ensaios, uns negócios, aquelas coisas que eles fazem, né? Os artistas, laboratório, não sei o quê, pra eles ficar com uns trejeitos, parece. É, que, tipo, a menina tinha muitos trejeitos da Lucy. Tinha, né? Ela tinha umas viradinhas, assim, uns olharzinhos, falava, gente, mas a Lucy pegaram pra diminuir, compactaram a Lucy e colocaram pra fazer a cena, porque era muito parecido. Tava muito bom, né? É. Porém, como sempre, né? Nem tudo são flores nesses casos, né? Que aparentemente parece que faltaram bebês pra fazer as cenas com bebês em Travessia, né? É. Por exemplo, lá no finalzinho do capítulo, quando o Humberto Martins conhece a bebê Jade, né? Na verdade, a gente via que não tinha bebê nenhum no colinho da enfermeira. Gente, mas aqui foi uma sequência de catástrofe a bebê Jade, né, gente? Porque primeiro que na maternidade, quando a enfermeira sai da maternidade com a bebê aqui, e a bebê, a gente só vê as costas do bebê, parece que a enfermeira tá segurando uma banana. Vocês viram um negocinho assim fininho, esguio e duro, rígido? Nenhum bebê que acabou de nascer é rígido daquele jeito. Ela andando com aquele toco de banana aqui, assim, ó. Aí depois vira e é o bebezinho meio computação gráfica também, que regula os olhos e olha pro Humberto, só faltou falar. Sim. Vem pra mim, papai! Porque, gente, tava muito engraçado. E nem era o mesmo ângulo, né? Tipo, não. O Humberto tava olhando pro bebê aqui na enfermeira. Daí a gente tinha o ângulo de perto do bebê, ele tava deitado, né? Não, tava esquisitíssimo, sim. Não colou. E o bebê, né, ligeiríssimo, né, gente? Ele olhando pra tudo que é lado, gente, imagina, teve um priminho meu que nasceu esses dias, levou dias pra ele abrir o olhinho desse jeitinho e olhar pra alguma coisa, apreciando. É que é de bebê pra bebê, mas como é que a gente sabe que esse bebê aí não é verdade, não é um bebê? Uhum. É uma computação, sei lá o que, fizeram um efeito. Às vezes até era um bebê, mas botaram o olho pra mexer pelo computador, porque aquilo ali ficou esquisitíssimo, gente. Exatamente. Meu Deus do céu. Em seguida tem a cena que o Humberto Martins leva a bebê Jade pra casa, né, que ele põe na cama também pra mexer com o bebê, e o bebê a gente vê que é computação gráfica também, né? Primeiro que ele leva a banana mesmo, né? Porque o bebê ele vai colocando o bebê na cama e o bebê assim, né? Duríssimo, é um toco de madeira. Aí ele põe na cama, ele abre o pacotinho, é um os dedinhos assim, tipo. E tudo de computação gráfica. É um GTA, né? O parece bebê. Um videogame, gente. Tem que tomar cuidado. Vai que hackeia. A Globo leva o bebê embora. Como é que vai fazer as outras cenas? Exatamente. Porque estão hackeando tudo. Agora imagina, rouba o arquivo do bebê Jade.
Imagina, gente, o bebezinho que tá aí uma frase que eu nunca imaginei que a gente ia falar no Verofest. Imagina ela aqui, o bebê. Imagina, mas tá hackearam a Record. Às vezes daqui um dia hackeia a Globo, aí vai a Jade, o avatar da Grazi Massafera, o pai do Humberto Martins, vai todo mundo embora, que tava tudo nos HD. Tem que salvar no pendrive, né? Bom, e por falar nesse lance de computação, né? Outra coisa que foi muito criticada e zoada na internet sobre Travessia foram as montagens que eles tiveram que fazer pra ilustrar a infância da personagem da Jade com a personagem do Humberto Martins, né? Exatamente. E aí, durante a transição de fases, com o passar dos anos, né? Quando eles tentam mostrar o crescimento da personagem da Jade, aparecem várias montagens, né? Que não ficaram, vamos dizer, muito boas assim, né? É, porque... são assim, é Photoshop, vocês sabem, né, gente? Tiraram a cara dos adultos que tava com a Jade e botaram as caras do Humberto Martins, né? Mas o pior pra mim não foi nessas montagens toscas do álbum de foto. Foi que o Humberto Martins, ele aparece numa cena num parquinho de diversão com uma criança que supostamente é a Jade ali entre 4 e 5, por ali, 4 e 5 anos de idade, e a criança escorrega, sim, e brinca com uma ele, cena real, e né? abraça ele, aquela criança é uma atriz mirim, uhum. É de verdade, aquela criança, ela realmente, eu acho, eu não sei o que se imagina, mas ela existe, aparentemente ela existe. E daí quando corta pra cena do álbum, aquela criança já não é mais a Jade, não. Porque no álbum as fotos é da Jade real, pequenininha, na infância da Jade, de verdade, com montagens com Humberto Martins. Então, teve um probleminha de continuidade aqui. Se você não sabe o que tá acontecendo, você não entende. Você acha que é uma outra criança, não, filha do Humberto. Não, eu tô achando que é uma creche. Porque nós temos toco de banana, a criança cibernética que pode ser hackeada, a criança do parque de diversão, a Jade criança, e aí a gente ainda tinha que chegar na Jade hoje em dia. Exatamente. É tanta criança diferente que a gente não dá conta. Ai, ai. Bom, e por falar no crescimento, da personagem da Jade Picon, a Kiara, né? Ela é filha da Débora, personagem da Grazi Massafera, e que inclusive foi muito bem feita nesse primeiro episódio, né? Foi muito bem feita, né, gente? A Grazi deu o nome ali, entregou tudo. Sim. Mesmo, né? E como a gente já sabia, a gente já tinha contado pra vocês, a Grazi ia participar só do episódio 1. Pois é. Né, gente? Que ela morre logo já no primeiro episódio. Só que o que a gente não imaginava, então, é que ela ia trabalhar tanto, né, gente? Porque tava... Ah, ela tava sendo modesta, né? Ai, não, vou... Só no primeiro, rapidinho, não vou ficar numa velha inteira, né? A gente até contou pra vocês que ela não ia nem chegar a contracenar com a Jade, porque ela ia morrer antes, morre, né? Antes do que a Jade nasce, né? O episódio... formato de toco de madeira. O primeiro episódio foi todo dela, né? Mas, gente, o primeiro episódio, além de ter sido todo da Grazi, são várias passagens, elas são meses da vida da Grazi, né? Até aquela cena que ela entra nas lojas pra pedir emprego, e quando ela sai, ela já tá mais à frente ainda no tempo, né? E aí, com outra roupa, com outra barriga... Com outra estação de tempo, né? Mudava até a estação do ano. Gente, a Grazi deve ter que trabalhar 3 meses sem parar pra gravar um episódio só da novela. De tanto que ela fez e aconteceu mudanças na vida. Foi até virtual, ela ficou ali dentro da loja virtual, sim, né? E o pior de tudo é a morte dela, né, gente? Pois é. Que acho que como pensaram, bom, gastamos tudo com a evolução do personagem da Grazi. E agora? A gente tem que matar ela ainda. Como é que a gente vai fazer? E aí reutilizaram tudo, gente. Primeiro que reutilizaram a cena do acidente dela, o acidente de carro, aconteceu ali naquela parte do viaduto da novela Amor de Mãe. Que a gente sabe que aquele viaduto já até apareceu em outras novelas, mas ele foi construído pra ser a cidade cenográfica da novela Amor de Mãe. Já tinha sido usado no final de A Dona do Pedaço também, que é a Giovana, não, Giovana da Verdade Secreta, que é a Agatha Moreira, Agatha Moreira mata o jornal de Anikine, né? Exato. E em a Quanto Mais Vida Melhor também apareceu muito, exatamente, né? Exatamente. E por falar em Quanto Mais Vida Melhor, durante o acidente da Grazi também dá pra ver a Pulp Fiction ali do lado, que é a boate do Quanto Mais Vida Melhor, mas eles tiraram o segundo pi, né? Ficou Pulp Fiction. Pra não ficar na cara, né? Pra não ficar na... Gente, quem assiste as novelas vê. Então. Nós vimos lá Pulp Fiction, Bairro da Tijuca, o viaduto do Amor de Mãe, tava tudo lá. Exatamente. Economizaram no acidente. Todo o universo da Globo, não é mesmo? Exatamente. Mas enfim, daí depois que a Grazi morre, né? O Humberto Martins cria o bebê Jade até ela crescer, que é quando entra a Jade Picon em cena. Pena que é tão no finalzinho do episódio que ela mal aparece, mal teve falas da Jade também, isso aí, né? Eu tô achando estranho até agora, gente. É. Porque, na verdade, todo mundo cresceu na novela, inclusive o personagem do Chay, o personagem da Lucy Alves, todo mundo ficou aparecendo ali um montão. A
Jade, parece que eles estão ou com vergonha de colocar ela, ou estão segurando colocar ela pra fazer um gancho pra as pessoas assistirem o segundo episódio pra enfim ver a Jade em cena. Pode ser, né? Porque ela não apareceu, gente. Não. Essa que é a grande verdade. Ela até aparece uma hora ali naquela cena fazendo selfiezinha no espelho, mas aquilo lá não é nem atuar, porque é aquilo que ela faz o dia inteiro. Pegou um story dela, né? Exatamente, ela já devia ter aquilo pronto. Ela só entregou o disquete. Tem que tomar cuidado, porque estão hackeando tudo. E depois também uma cena do Humberto Martins aparecendo no sofá, visualizando os álbuns de foto, né? Que tá com as montagens ruins. E daí a gente escuta lá de fundo a voz da Jade Picon falando: ai, pai, você é tão fofo. Gente, olha o que ele tá fazendo. Ele tá revirando os albinhos de fotinhos aqui de casa. Tipo... Isso. E cadê ela? Gente? Ela não contracenou, né? Não, ainda. Não apareceu, gente. Eu não sei, sabe? Eu acho que às vezes ela não, ou não tava totalmente preparada pra aparecer, acharam que podia dar uma segurada na audiência, deixando a Jade podia seguir. É. Eu não sei, mas que ficou esquisito ela não aparecer de fato. Ficou. Ela seria o grande acontecimento da novela, né? E entendam, o primeiro episódio praticamente todo foi feito pra introduzir a Jade na história. Sim. Porque a Grazi nada mais é na história do que a ponte da coisa toda pra Jade aparecer como Kiara, porque a Grazi, ela foi a barriga, né, que trouxe a Grazi. E ela foi pivô do fim da empresa tecnológica aí, do guerra com o Rodrigo Lombardi, né? Exatamente. Então ela causou muita coisa aí pra ser mãe da Jade Picon, né? E vocês lembram que há uns meses atrás a gente já tinha ouvido uns boatos de que o personagem da Grazi na novela ia existir só pra dar uma suavizada na apresentação da Jade dentro da novela, né? Pra as pessoas perceberem que Jade chegou ao mundo de uma forma bem triste e não sei. Porque foi exatamente o que aconteceu. Uhum. Levou o episódio inteiro pra gente ver a vida difícil da mãe da Jade, a Jade quase que ficando sem família, indo direto pra adoção. Humberto Martins vê aquele robô e fala: não, vamos ficar com ele, eu vou adotar essa criança cibernética, e levou pra casa aquele toquinho que depois virou o bebê. Inclusive, isso vai ser uma coisa que com certeza vai ser arrastada até o final de Travessia. Se Jade Picon é realmente filha do Humberto Martins ou do Rodrigo Lombardi, ou de uma terceira pessoa, né? É, porque aparentemente a Grazi, que mãe da Jade na novela, não era muito fiel ao Humberto Martins, né? Não era uma pessoa muito fiel. Tem esse problema. Então, às vezes ela deve ter visitado várias pessoas antes. Gente. Né? Bom, no final das contas, falem bem ou falem mal, o que interessa é a audiência, né? A gente já tinha comentado com vocês uns dias atrás que a estreia de Travessia já estava lotada de comerciais, e realmente aconteceu isso, né? Verdade. E que a novela já era um sucesso de merchan por si só ao longo das semanas aí, né? O problema é que o mesmo não refletiu na audiência, né? Segundo números divulgados pelo Notícias da TV, a estreia de Travessia teve média de 25,9 pontos no Ibope, com picos de 27 pontos. Apesar de ser ainda, né, números muito bons na liderança e tudo mais, esses números representam uma queda de 22% de audiência que vinha acompanhando Pantanal, que marcou 33 pontos nas últimas segundas-feiras. Exatamente, e a gente ficou um pouco chocado com isso, gente, porque do jeito que eles estavam promovendo Travessia, só usando aqui de exemplo o último domingo todo da Globo, né, que foi Travessia o tempo todo ali no Domingão com o Hulk, junto com a despedida de Pantanal, né? Sim. E depois dentro do Fantástico, que fizeram lá uma matéria mostrando o caso real que fez a Glória Perez se inspirar pra criar a personagem, a história da personagem da Luci Alves na novela, tudo também pra promover Travessia, sem falar nas últimas semanas todas de bafafá, de bastidor, sim, de lucro, de tudo. Intervalo aí, com os personagens, sim, né? Sim, e daí chega na hora do vamos ver, né? Primeiro capítulo, gente, o povo quer conhecer a novela, quer assistir, às vezes nem sabe se vai acompanhar ou não a novela ao longo dos meses, mas pelo menos no primeiro capítulo fazer aquela degustação. Sim, vamos experimentar. Né? A intenção é ter criado curiosidade no público pra assistir a estreia, exatamente, né? Exatamente. Aparentemente não criou. Não, vocês é, viram, despencou em 22% a audiência que vinha ali de comparação com o Pantanal, né, gente? Pra efeito de comparação em estreias, né, o primeiro capítulo de Pantanal marcou média de 28,3 pontos. Já Um Lugar ao Sol, que foi a pior audiência dos últimos anos em novelas da 9 da Globo, né, marcou 25,2 pontos. Exatamente, a estreia de Travessia a gente só perde pra Um Lugar ao Sol nos últimos 7 anos de estreias de novela das 9 na Globo, né? Pois e é. Vale lembrar que Um Lugar ao Sol foi aquela novela terrível do Cauã Raymond com o irmão gêmeo dele, né, gente? Ah, eu achei chato, porque a gente assistiu o primeiro capítulo inteiro e parece que tá legal, né? Dá vontade. Eu gostei, de ver porque tá com cara de novelão das antigas, né? Sabe? Eu tava com um pouco de saudade dessa coisa de novelão. Acho que o último novelão que eu assisti
assistir com essa cara assim, essas tramas doidas que a gente vê, foi A Dona do Pedaço. É, que era uma coisinha um pouquinho mais leve, né? Depois veio Amor de Mãe, que tinha uma cara de filme mais, assim, pesada, né? Arrastada. Sim, Pantanal, mesma coisa, também veio bem, né, diferentona, né? Porque ficava mais ali no núcleo pantaneiro, e quando ia pro núcleo do Rio de Janeiro só tinha gente chata também. Um beijo pra Irma, que insuportável. Então, eu achei que veio com essa cara daquelas novelonas que a gente gostava de ver antigamente. Então, acho que é legal, mas agora a gente tem que ver no desenrolar da coisa. É, né, vamos ver pra onde a história vai, pra onde a audiência vai e pra onde o Jade Picon vai também. Exatamente, não é? Gente. Olha, qualquer novidade que a gente ficar sabendo a respeito dos bastidores de Travessia e de todas as outras fofocas do mundo dos famosos, a gente vai atualizando você aqui, ó, nas redes sociais. Isso aí. Por isso que é muito bom você seguir a gente nesse Instagram maravilhoso, uhum, e nesse Twitter cheirosinho. E agora isso a gente aí quer saber de você, né? O que você achou das fofocas de hoje? Conta pra gente qual foi a que mais te divertiu e o que você achou da estreia de Travessia. Você assistiu, não assistiu, gostou, não gostou, vai continuar acompanhando, já desistiu de cara? E também, agora sim, hein? Você acha que o Chay fez uma boa escolha de escolher ficar na Globo e dispensar o trabalho no Netflix? Conta pra gente. E quando você for fazer o seu comentário, não esqueça de usar a hashtag: será que o cocô do bebê também é virtual? E aí a gente vai saber que você ficou até o final do vídeo e vai marcar o seu comentário com um lindo isso coração. Isso mesmo. E mais uma vez, obrigado pra todo mundo que votou e tá votando na gente lá no Prêmio Best, que é a maior premiação da internet e onde a gente tá concorrendo como os melhores fofoqueiros do Brasil. Exatamente, minha gente. Vocês colocaram a gente no top 3, uhum, a nata da nata. E agora a nossa meta é chegar em primeiro lugar, claro, né, gente? Que já que estamos lá no topo, vamos pro primeiro então, sim, né? E a votação tá quase acabando, a gente, uhum, vai só até o dia 18, que é a próxima, sim, terça-feira. Falta só uma semana. Então bora votar. Se você ainda não votou, por favorzinho, vota. Vai, claro, é tão fácil. É só apontar o telefone pro QR Code que tá aparecendo aqui do lado ou acessar o link que a gente vai deixar na descrição do vídeo. Exatamente. E sobre o Breakthrough Awards 2022, onde a gente tá concorrendo como o melhor canal do YouTube do ano, as votações foram encerradas e o resultado da premiação vai sair no dia 22 de novembro. Exatamente, hein? Será que a gente vai ser bicampeão? Será, melhor menino? Canal do ano? Vamos aguardar. E obrigado por cada votinho, claro, que vocês deram. Cada um fez toda a diferença, tá? Com gratidão certeza, eterna, né? E enquanto a gente aguarda os votinhos e vota no Prêmio Best, bora fazer uma maratona Virou Festa com mais vídeos e fofocas por aqui. Exatamente, também. Exatamente, então não vai embora agora não. Já vai pro próximo vídeo, porque a gente já tá te esperando lá com mais fofoca e essa energia boa que só tem aqui no Virou Isso Festa. Isso mesmo. Uma beijoca, até o próximo vídeo e tchau, tchau.